Manel, vieste, meu filho. Como é que ele está? Não estava nada bem quando trouxemos. Tenho tentado encontrar os médicos, mas ninguém me diz nada. Tenho medo que não passe desta noite. Queres entrar? Está com alguém? O teu irmão? Rita, Luís. Espero que eles saiam. Podias ter trazido uma camisa, filho. Quem é que te convidou para vir aqui? Mas agora preciso de convite para ver o meu pai. Anda, temos que falar. Agora, larga-me. Tenham calma. O que é que tu queres, pá? Eu quero saber o que é que tu estás aqui a fazer. Continuas a ser o cão de guarda do pai, não é? Responde, Manel. O que é que tu queres, hã? Matar o pai de vez? E se quiser? Se quiser? Tu achas que ele prefere morrer antes de pedir desculpa? Olha, primeiro, o pai não vai morrer. Ok? E depois, se alguém aqui tem que pedir desculpa, és tu. Vocês arranjam sempre maneira de dar a volta à história, pá. É incrível, pá. Desde putos que é mesmo a merda os dois contra mim, pá. Para com isso! Tu só pagaste por aquilo que tu fizeste. Quem está a pagar a conta agora é o velho, não é? Sai daqui, Manel. Sai daqui! Não és tu que me vais mandar embora, maninho. Viste? Teu pai quer ver-te. Então, não diz olá? Olá. Olá, Luís. Veio ver o avô? Já tinha saudades vossas. Estás tão crescido, pá. Se visse na rua, não te conhecia. Tens jogado à bola? Não. Eu agora faço vela com o tio Pedro. Sim. O Luís até vai entrar numa regata no próximo mês, não é, filho? Sim. Vou buscar um café.
Como é que estás? Estou bem. E tu? Estou a falar a sério, Manel. Estava preocupada contigo. 3 anos depois? Ninguém diria. Mas o que é que tu querias que eu fizesse? Que tal uma visita? Ou vais-me dizer que não tiveste tempo? Não podias ao menos ter levado o Luís? Para quê? Para eu ficar a achar que tu eras mais um bandido no meio daquela gentinha? É isso que vocês lhe dizem. Desisto há mais de 2 meses. Se quisesse assim tanto filho, já podias ter feito? Então o meu irmão tem-te tratado bem? Não vais para aí, Manel. Porquê? Não queres falar dele? Sabes muito bem que não foi por causa do Pedro que eu te deixei. Tu ficas muito bem com esse merdas. Ele sempre teve muito jeito para o negócio. Mas para ter uma mulher e um filho, tive que ir aos meus restos. Ele veio, António. Fazer o quê? Mais que te sintas desiludido. Ele é o teu filho. Aproveita, ele está cá para fazer as pazes. Quem sabe quando é que o voltas a ver. Agora vem à vez. Não vais ver o teu pai? Para acabar o meu café. Ele já sabes que estás cá. O que é que ele disse? Mãe, lembra-se. Quando eu era mais puto. Devia ter pai os meus 8 anos. Aí. Tive que fazer uma redação na escola sobre o pai. Como não sabia o que é que ele fazia, eu fui perguntar e sabe o que é que ele me respondeu? Quando cresceres, vais perceber. Agora escreve à tua professora que se mete na vida dela. Tive negativa, claro. Né? Ainda fiquei de castigo. Mas o melhor é que ainda hoje não sei a resposta à minha pergunta. Filho. Eu queria tanto, mas tanto entrar no mundo dele, mãe. Mas ele nunca me deixou. O Pedro fica ao lado do pai a gerir o grande império. E eu? Recebo uma esmola. Fico a gerir uma empresa falida porque ninguém dá 2 tostões. O que é que era suposto fazer, mãe? Não sei. Mas ninguém te mandou desviar o dinheiro. Podias ter considerado uma oportunidade, mas em vez disso, se iludiste o teu pai. Ele é que me deixou a apodrecer na prisão e a mãe vem aqui dizer-me que é que eu traí. Não, mãe. Não. Um pai nunca vira as costas a um filho, nunca. E tu onde é que estiveste nos últimos 3 anos, Manel? Onde é que estiveste para o teu filho? Onde ele me pôs? Não sejas tão rápido a acusar. Se nunca vieste cá fazer. Tenho que jantar, depois se leva para casa. Onde é que tu pensas que vais? A mãe vai deixar-o ver o pai.
é que se sente? Deve ser fácil para si. Mas acredito que também não é fácil para mim estar aqui. Sabe que, apesar de tudo aquilo que aconteceu, sempre acreditei que o pai um dia me fosse visitar. Me dissesse alguma coisa. Uma palavra, qualquer, uma carta, sei lá. Qualquer coisa. Mas não. 3 anos e nem uma palavra. Nem no dia em que eu saí, o pai me foi buscar. Porquê? Responde-me. Eu não cumpri a minha parte. Eu não paguei pelo que fiz. Está a ouvir aquilo que eu estou a dizer? Pai, olhe para mim. Olhe para mim quando estou a falar consigo, pai. O cabo da minha vida não é capaz de olhar para mim. Olhe para mim! Olhe para mim, cabrão! Preciso de apanhar ar. Depois falamos. Pai, já se vai embora? Sim, Luís. Tenho de ir. Posso ir consigo? Hoje não, filho.